Denúncia: morador de Cosmorama acusa a prefeitura de transformar propriedade rural em lixão. Desfavelamento: obras no bairro São Cosme foram retomadas esta semana. Produtos essenciais: governo deve criar novas leis que exigem diminuição no prazo de troca de produtos pelos fabricantes. Agora, no TVU Jornal. Boa noite. E preste atenção nesta história que nós escolhemos para abrir a edição de hoje do TVU Jornal. Moradores de um sítio de Cosmorama acusam a prefeitura da cidade de ter transformado a propriedade rural em um verdadeiro lixão. Isso mesmo, vários tipos de lixo e entulhos foram descartados no local em uma tentativa de acabar com a erosão. Se olhar de perto, a impressão que dá é de que se trata de um lixão. Mas as aparências enganam. Estamos em um sítio localizado na comunidade rural, conhecida como Córrego Corredeira, em Cosmorama. No local, além de muito entulho, foi descartado lixo doméstico, materiais plásticos e outros objetos inusitados, como este vaso sanitário, um sofá e um colchão. Segundo o proprietário do sítio, que mora há 42 anos no local, tudo começou com uma erosão nos fundos deste barracão, em uma área de proteção ambiental permanente. Após acionar técnicos da Coordenadoria de Assistência Técnica Integral, a CAT, e a Polícia Ambiental, ficou resolvido que um córrego seria desviado e que a Prefeitura de Cosmorama ficaria responsável pela obra de aterro para solucionar o problema. Segundo os moradores, caminhões da Prefeitura vieram até o local, mas ao invés de cobrir o buraco, depositaram grande quantidade de lixo. E olha o perigo, tudo isso bem ao lado de uma nascente. Aí, daí uns 30, 40 dias, ele me mandou esse lixão aí para jogar dentro do buraco. Uhum. E é onde houve muita perca de criação minha. Deve ser por isso aí, por esse lixão. O sitiante diz que faz 60 dias que os caminhões deixaram o entulho no local. Parte do buraco chegou a ser coberto por máquinas, mas o trabalho de dar fim à erosão parou por aí. Segundo ele, em 2 meses, 16 carneiros, uma vaca leiteira e um porco morreram de forma misteriosa, e ele suspeita que o lixo pode ter sido a causa. Para o proprietário, o sítio foi transformado em um lixão. Provavelmente ele transformou minha propriedade num lixão. Num lixão. O que eu julgo é isso, e todo mundo julga. Aqui já vê autoridades grandes aqui ver, que julgou que ele me transformou minha propriedade num lixão. Então, se ele puder vir tirar hoje, é que seria bom. Ainda segundo o morador, o descarte de entulho foi denunciado à Polícia Ambiental, que informou que iria notificar a Prefeitura. O sitiante já acionou a Justiça e espera por uma solução. Eu só espero que a autoridade seja cumprida a lei. Eu sou um cidadão comum, pago meus impostos direito, então eu acho que eu tenho direito de alguma coisa. Agora, o direito de um lixão desse na minha propriedade eu não tenho. E nossa equipe de produção entrou em contato com a Prefeitura de Cosmorama. Fomos informados que uma nota de esclarecimento seria enviada para a nossa produção, mas até o momento não tivemos retorno. E a greve dos bancários começou a perder força nesta quarta-feira em Votuporanga. De acordo com o sindicato, o Banco do Brasil, que paralisou as atividades ontem, hoje já atendeu normalmente. Já a Caixa Econômica Federal, o atendimento retornou, mas está sendo realizado por aqueles que não aderiram ao movimento. Um grupo de merendeiras de creche e escolas municipais de São José do Rio Preto fez um protesto hoje de manhã em frente à prefeitura da cidade. Com cartazes, as funcionárias reclamaram dos constantes atrasos de salários, vale alimentação e cesta básica. A pista esquerda da rodovia Marechal Rondon, no trecho urbano de Araçatuba, teve que ser parcialmente interditada após um acidente envolvendo um carro e um caminhão hoje de manhã. Como um dos veículos derrubou óleo sobre o asfalto, a pista foi liberada somente no início da tarde. Está preso na cadeia de Votuporanga o homem acusado de matar o próprio filho com 3 facadas na tarde de sábado em Cardoso. O filho foi ferido pelo pai ao tentar defender a mãe de agressões. Os vereadores de Catanduva aprovaram ontem a comissão especial de inquérito que investigará a contratação de empresa para coleta de lixo e limpeza urbana do município.
O requerimento foi de autoria do vereador Amarildo Davoli, que não concorda com a contratação emergencial e os valores pagos pela prefeitura. E o vestibular da FUVEST 2014 tem um número recorde de 172 mil candidatos inscritos. Segundo dados divulgados esta semana pela Universidade de São Paulo, o recorde anterior era do vestibular FUVEST 2006, com 170 mil inscritos. Em 2012, foram 159 mil candidatos. As inscrições para o vestibular da FUVEST foram encerradas no último dia 9. E no próximo bloco você vai saber como é que vai funcionar a troca de produtos essenciais que apresentarem defeitos de fabricação. Nós voltamos já. Começam na segunda-feira as aulas do programa Escola da Beleza, que será promovido pelo Fundo Social de Solidariedade de Votuporanga, em parceria com o Fundo Social de Solidariedade do Estado de São Paulo. A aula inaugural começa às 7 horas da noite, no Centro de Educação e Cidadania do bairro Sonho Meu. Os cursos disponíveis são de assistente de cabeleireiro, depilação e designer de sobrancelhas, manicure, pedicure e maquiador. A inauguração do Polo Regional da Escola da Beleza deve acontecer em outubro. E devido a muitas reclamações nos PROCONs de todo o Brasil, o governo federal pretende fazer uma mudança nas leis que exige a diminuição do prazo de troca de produtos pelos fabricantes. Foi após meses de discussão com empresários que o governo decidiu fazer a mudança na lei, incluindo como produtos essenciais celulares, computadores, televisores, geladeiras, máquinas de lavar roupas e fogões. Após esta inclusão, mudanças rígidas devem ser feitas para que seja realizada com rapidez e eficácia soluções para defeitos de fabricação e trocas. Andréia é diretora do PROCON de Votuporanga e explica como irão funcionar as novas regras. Quando a lei entrar em vigor, nas capitais e nas regiões metropolitanas, a empresa vai ter 10 dias para estar fazendo a troca. Agora, no interior, serão 15 dias. Mas para que a nova lei entre em vigor, ainda falta regulamentação do governo federal. A data prevista seria 2014, mas como a nova medida deve mexer com grandes fabricantes, a nova lei deve ser aplicada a longo prazo. Mas a diretora do PROCON alerta: a mudança deve ser feita apenas nos prazos de trocas e soluções para os defeitos. E as empresas que não cumprirem as novas regras serão notificadas e devem pagar multa. O decreto regulamentar vai determinar que as sanções sejam aplicadas nos moldes do que prevê o Código de Defesa do Consumidor. Tá? Então, as mesmas multas serão aplicadas também nessa situação, que varia de 200 UFIs até 3 milhões de reais. Para outras informações ou reclamações, o telefone do PROCON de Votuporanga é o 3422-8930. E o PROCON fica na Rua São Paulo, número 3741. E vamos ver como fica o tempo nesta quinta-feira. A temperatura volta a subir em Votuporanga. O sol aparece em meio a algumas nuvens e não há previsão de chuva. A máxima será de 29 graus e a mínima de 10 graus. Neste momento, Votuporanga registra 24 graus. E o calote aos cofres públicos passou de 304 bilhões de reais. Foi o que marcou o placar online da sonegação fiscal no Brasil, instalado hoje perto do Congresso Nacional. Segundo o Sindicato Nacional dos Procuradores da Fazenda, o valor daria para construir mais de 10 milhões de postos de saúde equipados. E quem quiser consultar a ferramenta em tempo real e ver os exemplos de prejuízos que o Brasil tem, deve acessar o endereço sonegômetro.com. E no próximo bloco, obras de desfavelamento do bairro São Cosme foram retomadas esta semana. TV O Jornal volta já. Continuam abertas as inscrições para o Núcleo de Iniciação às Artes Cênicas oferecido pela Prefeitura de Votuporanga por meio da Secretaria de Educação, Cultura e Turismo.
As inscrições devem ser feitas na secretaria com a Marinesa ou o Bruno de segunda a sexta-feira, das 7h30 da manhã às 5 da tarde, ou pelo e-mail cultura@votuporanga.sp.gov.br, ou aos sábados, das 8 horas da manhã ao meio-dia, na Escola de Artes. E após um período de paralisação, as obras de desfavelamento no bairro São Cosme foram retomadas esta semana. Até o ano que vem, 22 unidades habitacionais devem ser entregues pela Prefeitura. A obra de construção das casas do programa de desfavelamento do São Cosme foi retomada nesta semana. De acordo com a equipe técnica da construtora, o São Cosme vai ganhar 22 unidades. A empresa que foi terceirizada para a execução do serviço desistiu e o trabalho precisou ser repassado a outra empresa, o que também comprometeu o andamento da obra. Além disso, inicialmente, a obra também sofreu com alguns problemas técnicos. Podemos citar aí três fatores que contribuíram para esse pequeno atraso. O primeiro é da ordem natural, né, que foi final de ano passado, tivemos algumas chuvas que acabou aí atrasando um pouquinho o início dos serviços. Em segundo, a empresa que está executando a obra passou também por uma fase de turbulência interna tal, mas agora já retomou por parte dela, né? E em terceiro, tivemos que fazer algumas adaptações técnicas no terreno, mesmo em função da fiscalização da CDHU, que pediram bastante documentos para poder viabilizar o empreendimento. A partir dessa semana, as paredes das casas já começaram a ser erguidas. A previsão é de que a obra seja concluída até o primeiro semestre de 2014. Atualmente a empresa, há algumas semanas, retomou a obra com força total. E estamos executando agora a elevação de paredes, né? Então eu acredito que até o começo do ano que vem aí a obra vai estar concluída já. Outro ponto da cidade que também recebe casas é o Jardim Ipiranga. Lá as obras estão mais adiantadas, pois a construção começou em novembro de 2012 e deve terminar em janeiro de 2014. São 46 residências, sendo que algumas são adaptadas a pessoas com necessidades especiais. Segundo o secretário municipal de desenvolvimento urbano, a intenção do programa de desfavelamento é oferecer moradia digna para pessoas que viviam em situação de extrema pobreza, em áreas de risco e sem infraestrutura básica. Como moradia digna, todos têm direito, o prefeito civil colocou como prioridade na sua administração o alcance do desfavelamento, ou seja, essas famílias que moram em situações precárias, menos dignas, deveriam realmente ser melhor locadas e melhor situadas. E assim está sendo feito. Enquanto as casas não ficam prontas, as famílias recebem apoio da prefeitura, como o auxílio aluguel. Garantir meios de acesso e participação nas diversas atividades culturais desenvolvidas no Brasil é o objetivo do Vale Cultura, um benefício destinado a todos os trabalhadores que ganham até 5 salários mínimos. É parecido com o Vale Transporte ou o Vale Refeição. O trabalhador recebe um cartão magnético carregado com R$50, complementar ao salário, que pode ser usado para entrar em teatros, cinemas, comprar livros, CDs e consumir outros produtos culturais. Outras informações podem ser obtidas no site brasil.gov.br/cultura. E o TVU Jornal fica por aqui. Todas as reportagens desta edição você pode acessar pelo site tvunifev.com.br. Tenha uma ótima noite.